Bom dia a todos. 皆さんおはようございます。Bom, é a primeira vez que eu tô pregando, então eu tô nervoso. 今日メッセージソーラの初めてですから緊張しています。Mas eu creio que Deus deseja falar aos nossos corações e estejam abertos para aquilo que o Espírito Santo tocar. 私神様が私たちの心に語ってくださる、ことを信じています。でまた、皆さん心を開いて、また耳を開いte, 神様、聖霊様から、語ることを、注意してください。Então, eu vou estar falando um pouco sobre o povo de Israel. 少しイスラエルの民のことを話します。Continuando, né, aquilo que a Maria trouxe nos domingos atrás. 先日マリアさんが、話してくださったことをちょっと引き続きしていきます。Então, só recapitulando, né, um pouquinho da história do povo. 少しそのイスラエルの民の、歴史を、振り返ってみましょう。Então, tinha cara chamado Moisés, né? E ele foi usado por Deus para trazer a libertação para o povo, né? ある方モーセという方がその方を通して、イスラエルの民、奴隷の生活から解放、神様がその方を使わして、解放に導いてくださった。Então, acho que todo mundo conhece a história dele, né? As 10 pragas, tudo que ele fez ali no Egito. 皆さん彼の話を聞いたことあるだと思いますが、そのエジプトで、民を、解放に導いてくださった人です。E aí, depois da 10ª praga, o faraó decide, então, finalmente libertar o povo. 10の災いから、10回目そのパラオが民を、解放する決心をしました。E um ponto que eu estava reparando, né, enquanto eu estava estudando sobre essa passagem, é que desde o momento em que o povo de Israel foi libertado, é citado que a presença de Deus estava com eles, né, através da coluna de nuvem e da coluna de fogo. でずっとその、勉強しながらよく何回出てきたことは神がその民と共に立ってずっと書いてあるですね。最初、そのエジプトが出て雲の形で神様が、彼らにその影を与えてくださり、でその後火の、間から光を照らして、民を夜を導いてくださりしてたですね。Então, não sei ao certo se realmente era igual na imagem, né? Mas acredito que a presença de Deus era algo sobrenatural ali naquele povo. こんな形、写真画像のようにとわからないなんですけども、しかしわかることは神様のご臨在が彼らと共にいたって書いてあるですね。Mas eu particularmente eu acredito que fosse algo grandioso assim. で私自身が本当にこの大きなことだと思います。ただわからないぐらいなことじゃなくて、もうわかるぐらいな大きな神様大きなこととして表したと、信じています。E aí, então,
Depois que, passado alguns dias, o faraó percebe que o povo de Israel ele não ia voltar, né? E o povo de Israel eram os seus escravos. まあ、何日か経ってパローがもう奴隷の人たちはもう帰ってこないと、分かってきてそのイスラエルの民は彼らが奴隷で使わされたから、大きなことでした。Então o faraó sai com todo o seu exército atrás do povo de Israel. E quando o povo está lá entre o mar e o exército, eles começam a reclamar. で、パラオがもう帰ってこないことを分かって、もう追いかけることに決心していたですね。で、ある時からもうそのパラオが後ろに軍と、来て、でその前に海があったですね。で、その時文句言い始めるですね。Eu não vou ler tudo, mas o povo basicamente começa a questionar Moisés, né? Por que você tirou a gente daqui do Egito, né? Era melhor a gente ter sido escravo ali em vez de morrer aqui. で、全部読めないけど、その時民がなぜエジプトから解放したですか？もうエジプト奴隷のようでまだマシだったって言い始めるですね。モーセに対して。E aí a gente começa a ver, né, que aquele povo que depois da 10ª praga saiu todo triunfante, todo cheio de si, que tinha sido liberto do povo de Israel, ou do povo do Egito, eles começam a simplesmente a murmurar e a questionar. E parece que tudo aquilo que eles viveram antes já não fazia mais sentido. で、いろんなそのエジプトに解放するまで、出エジプトになるまでいろんな奇跡を見て、でその民がもう解放した時に大喜びでエジプトから出たですね。でもうそこにもう今度こんな状態になってしまうと、もう全部もう今まで経験したことはもう忘れてしまって、もう全然違ってたような人たちになってしまうですね。E aí então Moisés responde para o povo. で、その時モーセが民に答えしてくださるですね。E ele diz: O Senhor lutará por vocês. Fiquem calmos. 落ち着いて、主が私たちのために戦いますって返事します。Ah, para quem quiser acompanhar na Bíblia, eu tô mais ou menos em Êxodo 14. 出エジプトの14章あたりがそういう話が出てきます。14の11、12節あたり。E aí então, depois que Moisés fala isso, o que acontece? Tem então um grande milagre, né? Que Moisés abre as águas e o povo então passa. で、その時、モーセが民に答えする後に、そのように言って答えてくださった後に、神様がその海を開いてくださるですね。E ponto interessante, eu não sei, mas com certeza aqueles que estavam murmurando não ficaram lá atrás esperando o povo do Egito chegar, né? Eles também foram e passaram para o outro lado do mar, né? でもちろん文句言ってた人たちも全員渡ってたですね。その乾いた道を渡っていたですね。E aí também podemos ver que o anjo que estava lá na frente do povo vai para trás. Deus coloca o exército do Egito em confusão e o mar se fecha, né? その民と一緒に前にいた天使がいて、その天使が後ろにいて、でパラオの軍を迷させるですね。混乱させる。E novamente Deus liberta o povo e o povo sai vitorioso.
で、民が渡ったら、海がまた元に戻って、パラオとその軍が全員その海の中に滅びたですね。で、また民がもう一度神様がその、勝利を与えてくださり、また、本当に、喜びを満たされる時になります。E eu imagino que naquele momento, quando o povo de Israel vê o exército egípcio sendo destruído, né? Eles falaram: Nossa, agora é a nossa vitória, agora a gente tá livre, agora a gente vai ser um povo de verdade. で、多分民がエジプトの、パラオやその軍をそこに滅びた時に、もうやった、今からこれからもう本当に、いい生活ができます。もう勝利与え神様から勝利いただいたから、もうこれからもう自由に生きることはできるって思ったですね。E eles saem cantando, louvando, alegres, animados da sua nova jornada e chegam no. Estão no deserto, né? で、そこから進み始めるんですが、海渡った後に、賛美しながら、進んでいくなんですけれども、その前にアラノに出会います。E aí passa o primeiro dia, passa o segundo dia, e eles continuam no deserto. 1日目来る、2日目も来る。で、まだアラノにいるですね。Eu não sei se realmente o deserto que eles estavam era assim, né? Mas imagino que era algo parecido, né? Um grande espaço quente, vazio, talvez sem direção, sem saber para onde estavam indo, somente seguindo a nuvem de dia e a coluna de fogo de noite. 多分このような場所だったと思います。広いところで、何もない、ところで、そこに、1日目アラノで進んでいくけど、2日目もそのアラノから出てこないですね。まだ、その昼は、雲の影があって、夜は火の光があったですね。O povo de Israel ele estava com Deus, né? O Deus era presente no meio do povo. E mesmo assim, chegando no terceiro dia, quando eles estavam em Mara, eles começam a murmurar. で、神様が彼らと共にいたですね。で、しかし、3日目にマーラという場所に着いていたときに、また文句言い始めるですね。E quando eles chegaram em Mara, né? As águas eram amargas. で、そこに来たら、そのマーラっていう水が苦いっていう意味ですね。E aí eles perguntam para Moisés: Que beberemos? で、そこで何を飲みますかってモーセに対して、聞かれるですね。Isso me lembra bastante quando eu era criança e ia viajar com os meus pais. で、子供の時家族と旅行に行った時に思い出します。ご両親と一緒に行く時に。E a gente morava em Suzano e meus avós moravam em Cornélio Procópio, que era em Paraná, né? スザノという、サンパウロのところに住んでて、で、おじいちゃんおばあちゃんはパラナ州の方に住んでたですね。Não era uma viagem tão longa assim. Eu acho que eram 5 horas, talvez. Não sei direito. そんな、日本だと長いだと思いますが、ブラジルはそんなに長くない旅なんですけれども、多分5時間ぐらいの距離で旅してたですね。E aí eu lembro que quando a gente saía tava tudo bem, né? Era legal, a gente tava indo pra casa da Batiá e do Dichan. 出かけるときに嬉しく出かけるですね。おじいちゃんおばあちゃんのところに行くから喜んで、出かけます。Aí passava a primeira hora, passava a segunda hora, e aí
eu tenho uma irmã, né? E aí a gente começava a brigar, né? Ah, você tá invadindo meu espaço. で、家族、私、妹がいます。で、それもまあMas é. お姉さんがいます。で、1時間経って、2時間経って、で、そこでまたもう喧嘩始まるですね。もうあなたが私の場所の、超えてます。もう、喧嘩し始めるですね。Mãe, eu tô com sede. お母さん、ちょっと喉乾いてます。Mãe, tô chegando. お母さん、もう着くですか？ E assim ia a viagem inteira, né? で、旅がそのように続けていくですね。Mas pensando no povo de Israel, né? Eu me enxergo muito neles, né? で、イスラエルの民を考えると、私自身がそこに見えます。Então, o povo estava em Mara, as águas eram amargas, e aí o que acontece? Deus faz mais um milagre. で、そこで、その水が、飲めない水だったんですが、またどうなりますか？ Aí もう一度神様また奇跡、ね、起こしてくださる。 Deus fala, né, para Moisés jogar uma madeira na água e a água fica boa para ser consumida. で、モーセの、なんて杖をまた叩くというか触るように命令したですね。投げるって水の中に投げて、で水が飲めるようになった。 E aí o povo fica feliz de novo, né? でまた民が喜ぶですね。水を飲めるから。 Aí passa mais um pouco da viagem, eles continuam no deserto, caminhando, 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 e começa de novo a reclamar. 旅が続くですね。そのアラーノの中で、進まないといけないですね。まだ何日か歩いていく。で何日か経つとまた文句言い始めるですね。 O povo queria comer carne. バーベキュー食べたいですね。シュラスコですね。ないですね。 Eles estavam querendo comer outra coisa, eles não aguentavam mais comer aqueles pães que talvez já estivessem secos, já estivessem já enjoados, mas eles queriam algo novo e começam a reclamar de novo para Moisés. もう乾いたパンもう何日か食べてるからもう肉食べたいですね。でまた文句言い始めるですね。 E eles chegam a comentar até que quem dera o Senhor nos tivesse matado lá no Egito. もうひどいことを言うですね。もう主がエジプトで殺してよかったですね。ここに来るよりマシだったです。って言い始めるですね。 E aí, se continuarmos lendo a história, né, toda essa jornada do povo de Israel, a gente vê que tem sempre essa dualidade entre um povo que segue a Deus com toda alegria quando está tudo bom, mas quando as coisas começam a ficar ruins, eles começam a reclamar, eles começam a achar que não, minha vida passada era melhor. でその段階ですね。その民がいい時がすごく賛美して喜んで、でも何かよくうまくいかない時また文句言い始めるですね。もう過去のことを思い出してもうそこの方がマシとかそこが良かったとか言い始めるですね。 E aí, mudando um pouco de contexto agora, para os dias de hoje, para as nossas vidas. でちょっとその場面変えてきますが、今現在に持ってくると私たちの場面ですね。 Nós somos parecidos com o povo de Israel. 私たち彼らと似ています。 Talvez alguns sejam mais santificados, alguns talvez estejam melhores, outros um pouco mais atrás, mas todos nós somos muito parecidos com o povo de Israel.
私たちの中でちょっともうちょっと清められた方もいて、またまだ成長してない人もいて、またまだ何もわからない人もいて、いろんな段階がレベルが私たちがいるなんですけれども、しかしこのイスラエルの民と似ています。E engraçado que quando era criança eu lia a história do povo de Israel e falava como é possível um povo ser assim. で、子供の時、イスラエルの民の歴史を読むと、いつも、どういうことですか？どんなその人たちどうやってこんなことできるかっていつも疑問を持ってたですね。Povo que viu os milagres acontecerem, 奇跡見た人たち。povo que era visível a presença de Deus. もう神様の臨在見えるようなことができた。Povo que era visível que Deus estava provendo. で、神様が備えてくださった、いろんなことを備えてくださった。E mesmo assim, eles não acreditavam, não confiavam que Deus estava cuidando deles. それあっても彼らが神様が守ってくださる、導いてくださることを信頼してなかったです。E hoje eu olho para o povo de Israel e cada vez mais e mais eu vejo que eu sou muito parecido com o povo. で、今その歴史を見る、イスラエルの民の歴史を見ると、もうどんどんもっと分かってくるのは、自分も本当にその人たちと似ています。E aí, ultimamente, Deus tem ministrado bastante, né? Como os irmãos sabem, eu estou atualmente desempregado, né? です。この度、神様が私の心にすごく語ってくださっているですね。皆さんご存知のように今、仕事、してないですか？ E surgiram muitos questionamentos. で、その中でいろんな疑問が湧いてたですね。E se for parar para pensar, é muito parecido com o povo, né? で、考えると本当にイスラエルの民の、疑問や文句の似ているです。Ah, Deus, por que que tá sendo assim? Por que que não pode ser daquele jeito? 神様、なぜこんなことですか？なぜこのようになっているですか？とか、なぜようにならないですか？とか。Não era melhor ter ficado lá no Brasil? ブラジルに行った方が良かったじゃないかなって疑問ですね。E quando eu estava meditando, né, para trazer a palavra dessa manhã, Deus esteve falando sobre fé. で、今朝のメッセージ準備するときに神様が私の心に語ってくださったのは信仰についてですね。E aí, pesquisando em japonês, né, a tradução é Shinko. ちょっとその日本語で調べたですね、フェ、日本語信仰。E aí ele trouxe a definição, né? De primeiro kanji de Shin é de acreditar e confiar. 信ってacreditar, confiar. 信じると信頼ですね。E Kou de adorar e crer profundamente. で、深く崇めること。E Deus tem falado muito, né, comigo sobre isso, sobre acreditar, sobre crer profundamente que Ele é aquele que está no comando de tudo. で、その中で神様は私に語ったことですね。本当に、深く神様を崇めること、また信じると信頼することを神様が私の心に語ってくださっている。Eu perguntei, como Deus? Como é que eu vou fazer isso?
で、神様に聞いたんですね。どのようにそれをできますか？ E aí que Deus trouxe no meu coração, né? Quando os discípulos pedem para Jesus, aumenta a nossa fé. で、ある時、弟子たちがイエス様に言われたですね。私たちの信仰を、強めてください。で、聞かれた時あったですね。E esse texto está em Lucas 17:5. ルカの、17、5節ですね。私たちの信仰を増してくださいって書いてあるですね。Eu acredito que a grande diferença entre Moisés e o povo de Israel era que Moisés teve um relacionamento muito profundo com Deus. で、その旅、イスラエルの旅と、モーセと、の違いは、モーセが神と深く交わりしてたですね。E Moisés realmente cria naquilo que Deus uma vez tinha falado para ele. で、モーセ、本当に神様が言われたことを、信頼して信じてたですね。E por mais que o povo ele vivesse diariamente com a presença de Deus, o povo não conseguia realmente crer que Deus estava fazendo o melhor, que Deus estava no controle de tudo. で、その民が神様いろんな行いしてくださっても、彼らが深く信じなかったし、信頼してなかったですね。E eu creio que nas nossas vidas também é assim, né? Falo por mim mesmo, né? で、私も私自身が本当に私たちの人生の時も同じですね。Eu creio que diariamente a gente precisa entrar na presença de Deus e orar, né? Pedindo, aumenta a nossa fé, aumenta a minha fé. 日々私たちが神様の御前にひざまずいて、神様、イエス様、私の信仰を増してくださいように。Não somente na área profissional, por exemplo, comigo, mas na saúde, nos nossos sonhos, nossos planos para a igreja, para o Japão. 部分的にだけではなくて、私失業しているけど、その仕事の時だけではなくて、いろんな私たちの、全て私たちの日常の生活の中で神様が、信仰を増してくださるように。A gente pode estar passando por um deserto. もしかしたら今通っているかもしれない。A gente pode estar no oásis. もしかしたら今湖あるところにいるかもしれない。Mas a gente sempre precisa depender de Deus. A gente sempre precisa estar realmente entendendo que Deus é soberano, né? しかしいつもどんな時にあっても、神様に頼らなければならないです。神様が、偉大な方であり、すべて支配してくださることを、信じなければなりません。E que possamos, né, diariamente clamar para que o Senhor nos capacite, o Senhor nos encha, que a gente confie profundamente que Ele está no comando. 日々ですね、神様を信じて、神様が私を守ってくださっている、導いてくださっていることを、信じて、信頼して神様についていくですね。Que possamos clamar a Deus, né, por mais fé, mais intimidade, mais mover, mais o derramar dele aqui na nossa igreja e nas nossas vidas. Amém. これからもっと神様に叫んで、神様が私たちの信仰を増してくださる、もっと神様と、親しくなるように、また神様、私たちの教会の中でもっとあなたの、
大きな、行いしてくださるように、心を下ってくださるように、祈りしなければなりません。Vamos orar? 祈りしましょう。Senhor Deus Pai, muito obrigado, Senhor, por mais esse domingo aqui. 神様、この日曜日、ここに来ることができて、感謝いたします。Muito obrigado, Senhor, porque podemos ouvir da Tua palavra. また、あなたの御言葉を聞くことができることを本当に感謝いたします。Obrigado porque Tu és soberano e o Senhor é o que cuida, né, das nossas vidas. あなたがすべて、ご存知の方、ですから、あなたが私たちの人生を、守ってくださっていることを感謝いたします。Diariamente, o Senhor tem cuidado de nós, tem protegido a gente, tem dado toda a provisão, né, aqui na terra. 毎日あなた、私たちを守ってくださり、私たちの必要な家庭を与えてくださり、してくださっていることを、ありがとうございます。Perdão, porque tantas vezes somos como o povo de Israel. どうか神様、私たちを許してください。いろんな場面の時、私たち、イスラエルの民と、同じような行動をしています。Murmurando, reclamando. 文句言っている場面も多くて。Perdão, porque muitas vezes temos sido falhos. どうぞ神様許してください。本当に私たち、過ちを、多くの時、起こしています。Mas muito obrigado, porque o Senhor é aquele que nos ama, mesmo a gente sendo desse jeito. しかしあなたが、私たちがこんな状態であっても、あなたが私たち、愛してくださり。E queremos clamar a Ti, Senhor. Aumenta a nossa fé. ですから神様、どうぞ私たちの信仰を増してくださるように。Aumenta a nossa fé do tamanho de grão de mostarda. 私たちの、信仰、を、どうぞ、増してくださるように。Aumenta, Senhor, nossa fé, para que a gente possa realmente acreditar profundamente de que é o Senhor que tem cuidado e tem coordenado as nossas vidas. 本当にあなたが私たちを導き与えてくださっていることを信頼して、あなたが私たちを日々守ってくださっていることを信じることができるように。Aumenta, Senhor, nossa fé para a igreja de Yokosuka. 私たちの横須賀教会として信仰を増してください。Aumenta a nossa fé para as nossas vidas pessoais. 個人的な、私たちの人生にも信仰を増してください。Que diariamente possamos ter intimidade com o Senhor. 日々私たちがあなたと、交わることできるように、親しく交わることができるように。E cada vez mais possamos viver de acordo com o teu querer. で、またこれからもっともっと、あなたの御心に従うことができるように。Obrigado por tudo que o Senhor tem feito. 今ここまであなたがしてくださっていることを感謝いたします。Isso que eu oro em nome de Jesus. Amém. 主イエスキリストの名前によって祈りいたします。アーメン。Amém. Obrigado. Amém. Obrigado.